Olá pessoal e muito bem-vindos ao novo vídeo. Hoje eu vou mostrar para vocês esse brinquedinho da Peppa Pig, que é aquela porquinha super famosa. E esse aqui é uma espaçonave de astronauta para crianças acima de 3 anos. E ela é muito bem acabadinha, muito fofa. Vem com uns bonequinhos dentro e faz parte dessa coleção aqui. Eu já tirei da caixa e aqui a gente pode ver que ele vem com essa alcinha para transportar e brincar, que é bem legal, bem interessante. Fica mais fácil de pegar o brinquedo e de levar também os bonequinhos. Aqui na parte de cima tem o George. Ele tá com cinto de segurança, olha só. Ele tá com uma roupa de astronauta, toda prateada, inclusive os sapatinhos. E a perninha senta, fica de pé também. Aqui embaixo tem mais uma figura. Também tá com cinto de segurança, tá bem preso. Olha, também tá com a mesma roupinha prateada de astronauta do George. Eu acho que é um amigo do George esse aqui. Eu não lembro o nome. Se vocês lembrarem o nome dele, eu não sei se é o Richard, né? Eu acho que não. Vocês escrevam pra mim nos comentários. E fecha. Aqui embaixo tem mais um compartimento, que eu acho que seria a casa de máquinas. Dá para levar também outros personagens aqui, se você tiver, ou outros acessórios da Peppa. E o legal dele é que ele faz alguns barulhos de nave espacial. Então ele é eletrônico. Aqui atrás está o lugar para colocar as pilhas e o botão de liga e desliga. Olha só o George lá dentro. E eu não sei se vocês conseguiram ouvir, mas ele faz um barulhinho de nave decolando. E aterrissando também. É um brinquedinho muito bem feito, muito bem acabado. E os bonequinhos também são de ótima qualidade. E os sons também são bem interessantes. Depois qualquer coisa é só desligar aqui. E eu achei legal que essa malinha ainda serve para você levar os brinquedos da Peppa ou os que você já tiver. Não sei se o som tá saindo aí para vocês. Eu acho que não, né? Eu tô ligando aqui. Mas ele faz um barulhinho de aeronave mesmo decolando.
Acho que é bem de acordo com o tema da Peppa Pig, bem fofinho, bem delicado. É uma pena que não vem a Peppa nesse kit, mas se você já tem vários outros, esse aqui complementa muito bem todos os outros personagens. Espero que vocês tenham gostado e deixem o seu curtir se vocês gostaram. Até o próximo vídeo então, gente. Tchau!